Sou da geração dos que agradecem e Deus sim. Sou da geração que te proclama bem-aventurada. Sou da geração dos que agradecem Teu sim. Sou da geração que te proclama bem-aventurada. Bendita és Tu porque creste, bendito é o fruto do Teu ventre, o meu Senhor e Deus. De onde vem tamanha honra de Te ter aqui? Sei, não sou digna. Sou Tua filha simplesmente porque Deus quis assim. Bendita és Tu porque creste, bendito é o fruto do Teu ventre, o meu Senhor e Deus. De onde vem tamanha honra de Te ter aqui? Sei, não sou digna. Sou Tua filha simplesmente porque Deus quis assim. Amém. Olá, povo lindo de Deus, eu sou a Juliana de Paula, missionária da comunidade Canção Nova. Estamos aqui para começarmos, iniciarmos o programa Maria Está Conosco. Pois é, eu sou Alexandre Santos e hoje a gente vai rezar, meditar naquela que é a feliz, Maria, a feliz. Que felicidade é essa? De onde vem? Vamos pegar a nossa palavra utilizando o capítulo 1 de Lucas, o versículo 48b, Evangelho de Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Porque Ele olhou para a humildade de sua serva. Todas as gerações de agora em diante me chamarão feliz. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Glória a vós, Senhor. Nessa tradução diz feliz. Em outras traduções vai dizer bem-aventurada. Esses são termos que podem ser ali sinônimos, né? O bem-aventurado é o feliz. O feliz é o bem-aventurado. E lá, por exemplo, não só nessa passagem, mas também no Sermão da Montanha, né? Em que Jesus diz, bem-aventurados os puros de coração, porque verão a Deus. Lá também é traduzido, também, em algumas traduções, felizes os de coração puro, porque verão a Deus. Então, bem-aventurado é feliz, e feliz é bem-aventurado. E Nossa Senhora diz para nós aí, proclama, cheia do Espírito Santo, de agora em diante, todas as gerações me proclamarão bem-aventurada, me proclamarão a feliz. E ela é feliz porque ela encontrou graça diante de Deus, né? Porque foi pensada, planejada, querida, amada por Deus para ser a mãe do Salvador e também de toda a humanidade para trazer a nós a salvação, né? A salvação que é Jesus. Então, Nossa Senhora foi pensada, foi planejada, foi assim, olha, vamos olhar, né? Deus olhou e viu. Não, ela foi pensada, ela foi planejada. Havia um projeto no coração de Deus, já para a Virgem Maria. Assim como o Senhor tem um projeto de felicidade, né? Tem uma palavra que eu gosto muito em Jeremias, que diz que o projeto que Deus tem para nós é um projeto de felicidade. Por isso que Nossa Senhora acolheu esse projeto de felicidade para a vida dela, porque ser a mãe de Jesus não era pouca coisa, mas era um desafio muito grande naquela sociedade, naquele tempo em que ela vivia. Então, nós somos convidados a acolher no nosso coração que o projeto que Deus tem para nós é esse projeto de felicidade, porque Deus pensou esse projeto de felicidade para Maria. E assim também Ele pensa para nós. E muitas vezes a gente acha assim, pronto, é um projeto de felicidade, eu não vou mais sentir mais dor, mais angústia, nada vai acontecer mais comigo. E a gente se engana, porque nós somos humanos. E faz parte da humanidade os sofrimentos, os perrengues da vida, como a gente diz, né? Isso faz parte da nossa vida. E ai de nós se nós não vivêssemos tudo isso, porque são as situações difíceis, as lutas que nós travamos, que nos empurram para frente e que nos fazem cada vez mais homens e mulheres maduros, né? Cada vez mais testado, né? Provado, provado, né?
No, como é que diz a palavra? No cadinho da humilhação. Então, nós precisamos, independente das lutas, das batalhas, de tudo aquilo que nós vivemos, acolher esse projeto de felicidade que Deus tem para nós. Porque, cada vez mais, quando a gente vai acolhendo o projeto de felicidade que Deus tem para nós, assim como Maria também acolheu na vida dela, a gente vai percebendo que quase nada nos abala. Uhum. Né? Às vezes a gente olha para alguém que está passando por um sofrimento muito grande, uma doença muito grave, que está até para já, né, nos últimos dias de vida, e essa pessoa é tão forte, é tão firme, porque ela não se detém nas coisas que passam, nas coisas que estão aqui na Terra. Essa pessoa se detém no alto, né, no projeto que Deus tem para a vida dela, que é também na Terra. Então a gente diz, não, mas eu quero viver essa felicidade aqui também. A gente vive, depende do olhar que a gente tem diante de todas as coisas. Porque tem gente que vive tanta coisa boa, mas tem um olhar negativo. Exato, é verdade. E Nossa Senhora quer nos ensinar justamente isso. Quando ela diz, no versículo 41, capítulo 1, versículo 48, todas as gerações de agora em diante me chamarão feliz. Ela tomou uma decisão naquele momento. Então, eu e você precisamos também tomar essa decisão. Eu sou feliz, eu sou uma bem-aventurada. Deus tem um projeto de felicidade para mim. E Ele promete para nós que, quando nós pedimos a sua força, Ele mesmo nos dará, Ele mesmo irá à nossa frente, mas nós precisamos colocar Deus no lugar dEle na nossa vida, assim como Nossa Senhora fez, quando ela disse que todas as gerações iria pensar, iria proclamar ela como a feliz, a bem-aventurada, foi uma decisão que ela tomava naquele momento, deixar Deus ser Deus, já era. Né? A gente sabe que, pelo histórico de Nossa Senhora, ela já era uma menina, uma mulher rendida, né? A vontade de Deus, mas uma decisão ela tomou ali, né? A partir desse momento, a partir de agora, não tem nada que vá dizer do contrário. Gente, a gente sabe que depois que Nossa Senhora falou isso, quantos sofrimentos, quantas lutas ela travou, inclusive de ver seu filho pregado numa cruz, mas ela já tinha tomado a decisão dela. A partir desse momento, a partir de agora, eu serei a feliz, a bem-aventurada, a escolhida, porque ela colheu no coração dela esse projeto de felicidade que Deus tinha para a vida dela. A gente tem dificuldade, às vezes, de se ver feliz ou de entender a felicidade. Tem gente até que diz que felicidade não existe. É verdade. Porque a gente confunde e acha que felicidade é a ausência de problemas, ausência de dificuldades, ausência de sofrimentos, não é? E Nossa Senhora, o Simeão lá diz para ela, né, uma espada transpassará a tua alma, mas diante da cruz do filho ela estava de pé. Né? Então a felicidade tem a ver com a presença de Deus na nossa vida. Né? Nós somos felizes quando Deus está presente e reina na vida da gente. A gente viveu uma experiência muito linda quando nós nos casamos. E estávamos no segundo ano do nosso casamento, quando fizemos o ano de casados, nos mudamos para São Paulo e nós moramos quase 2 anos de favor, né, na casa de uma família que nos acolheu. Pensávamos estar lá uns 3 meses somente, depois nos organizaríamos, mas ficamos lá quase 2 anos com o mínimo do mínimo, né? E a gente, quantas vezes a gente ficava rindo em casa e olhando, a nossa mesa era a nossa cama, nós não tínhamos geladeira, era uma realidade totalmente assim, avessa àquilo que o mundo prega, né? E a gente ficava rindo, como é que a gente é tão feliz com todas as nossas coisas guardadas lá em João Pessoa, na nossa cidade, na casa da minha sogra, vivendo com muito, mas muito, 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 muito pouco. E a felicidade, o que eu descobri naquele tempo, a gente partilhava, é que a felicidade não se condiciona à situação. Né? Porque quando Deus está no centro da nossa vida, quando Ele é o nosso tudo, nós esperamos sempre o melhor dEle. Né? Os dias vão se passando e o nosso coração vai se enchendo de muita esperança, porque nós não esperamos no dinheiro que vai chegar, no salário, no chefe, ou sei lá, numa nomeação que vai acontecer de um trabalho. Enfim, no concurso que eu vou passar, a gente espera em Deus, a gente foca nele. A gente faz a nossa parte, claro, mas a gente foca nele. A nossa esperança está totalmente no Senhor. Então, a gente não condiciona a nossa felicidade. Nossa Senhora está nos ensinando isso. Nós não podemos condicionar a nossa felicidade. Já nos decidimos por Deus? É Ele? Ele é o nosso tudo?
Ele tem esse projeto de felicidade, eu quero, eu assumo esse projeto de felicidade para a minha vida. Foi isso que nós fizemos quando nós nos casamos. Uhum. Tínhamos certeza absoluta que o projeto que Deus tinha para nós era um projeto de felicidade. É, e a gente tem que ter cuidado, porque na mentalidade do mundo, né, o mundo quer ensinar para a gente que para ser feliz é preciso ter todas as coisas que a gente gosta ou que a gente quer. E Deus nos ensina que não, que a felicidade é a presença dEle. E mesmo que alguma coisa nos falte, mas se Deus está presente, nossos pais sempre diziam muito isso, né? Que o pouco com Deus é muito. Então, se Deus está presente, não nos falta absolutamente nada. E Nossa Senhora quer nos ensinar isso porque não existe santo sem ser feliz, né? Não. Santidade rima com felicidade. Todo santo sofreu como todo mundo sofreu e sofre. Mas todo santo é feliz porque tem Deus como sua meta, como centro da sua vida. Vamos acolher nessa oração, tomar a nossa decisão, né? Vamos pedir ao Espírito Santo que nos ajude a tomar essa decisão, Espírito de amor, para que Ele nos ensine, nos ajude a tomar essa decisão que nós precisamos pela felicidade. Acolher a vontade de Deus na nossa vida, o projeto de felicidade que Ele tem para mim. Dizer, eu quero, Senhor, assim como Nossa Senhora acolheu o projeto de felicidade que Deus tinha para ela. Vamos acolher também no nosso coração, pedindo o Espírito Santo, vem Espírito de amor, vem Espírito Santo, me ensina, me ajuda a acolher esse projeto de felicidade que Deus tem para a minha vida, para a minha família. Acolher o projeto de felicidade que Deus tem para a minha vida profissional. Não se separa. Mas a gente precisa pedir para tudo que envolve a nossa vida. Por isso vamos pedir e vamos dizer, eu me decidi, eu quero estar bem cheio do Espírito Santo. É uma decisão que nós precisamos tomar. E somente a graça de Deus nos ajudará, nos ajuda de hoje em diante a gente dar esse passo em acolher o projeto de felicidade que Deus tem para nós. Eu me decidi. Quero estar bem cheio do Espírito Santo. O meu coração está ansioso pela graça de Deus. Vou clamar sem cessar, pois eu quero receber o poder transformador de Deus. Ele já nos prometeu, quem pedir receberá. Por isso hoje eu não canso de clamar, vem Espírito Santo visitar meu coração, me levar para as águas profundas. És o Consolador, fonte dos sete dons, a promessa do Pai para nós. Vem Espírito de amor. Vem Espírito de amor. Vem Espírito de amor. Vem Espírito Santo, nos ensina a trilhar esse caminho de felicidade, a acolher, Espírito Santo, essa verdadeira alegria, essa verdadeira felicidade, esse projeto de felicidade que Deus tem para nós, assim como Maria acolheu, assumiu, se decidiu em ser a feliz. Eu te peço, Senhor, envia a tua graça sobre todos aqueles que nessa hora, que nesse momento são tocados. Sim, Senhor, retira toda tristeza, toda angústia, retira toda murmuração de seus lábios, de suas mentes. Eu te peço, Espírito Santo, dá-nos esta graça no dia de hoje, de tomarmos essa decisão por esse projeto de felicidade. Vem Espírito de amor. Amém.
maravilhoso, a graça de Deus que repousa sobre nós. Pela intercessão da Virgem Maria, que está sempre a rezar, a interceder por cada um dos seus filhos, que somos nós. Pois é, eu quero convidar você a curtir o nosso programa, a dar o seu joinha aqui, também clica no sininho lá para você receber todas as notificações e também se inscreva no nosso canal, tá bom? No próximo programa, nós vamos rezar com o sonho de José. Até lá!